Médico quase deitando com a paciente. O cara arrancou meia seringa de sangue e salvou a mulher. Não tem nada a ver, tá? Fala, ouvidor paciente, tudo jóia. Separamos conteúdos de cirurgia para que você entenda um pouco mais desse universo, que é um universo gigantesco, que aparece, por volta e meia aparece em séries. E a série em questão é o Grey's Anatomy. Então você que gosta ou está interessado em conteúdos cirúrgicos, cirurgia plástica ou cirurgia, senta aí, curta, compartilha, clica no sininho para ficar por dentro de absolutamente tudo que rola nesse universo. Aqui o universo da cirurgia plástica, cirurgias de controle corporal, cirurgias da mama. Então vocês têm uma galera aí que é fã de Grey's Anatomy. Tem coisa real, tem coisa viagem. Vamos conversar um pouco mais sobre isso. Valeu? Bora lá. O que você acha? O bom é que a cara tá falando em espanhol e a legenda tá em inglês, né? Tá maravilhoso. Eu acho bom, assim, o médico sentado na cama, assim, né? Quase abraçando o paciente. Eu acho bem interessante isso. Não sei vocês, mas... Se eu fosse esse tipo de médico aqui, a minha esposa cortava a minha cabeça, mas tudo bem. Aqui, a princípio, cirurgia cerebral, né? Não é muito aqui o foco da cirurgia plástica. Aqui tá bem zoado, né? Bem sem contexto. Tipo, tá operando a cabeça, de repente você começa a abrir a barriga. Enfim, pode ser. Existem algumas situações que isso pode acontecer, né? O paciente às vezes faz pneumotórax, mas não abrir o tórax assim, né? Na verdade, enfim, tô tentando entender que maluquice é essa aqui. Não entendi nada. O cara arrancou meia seringa de sangue e salvou a mulher. Não entendi nada. E tava operando a cabeça. Olha, e ela tá acordada. Conversando? Na noite da cirurgia? Interessante. Olha, não tá nem sonolenta. Ai, gente, Hollywood é ótimo, né? Podia ser tudo como Hollywood, né? Ah, gente, poderia ser tudo tão... pela corda maquiada, né? Tipo, com uma faixinha ali bem colocada na cabeça. É, realmente. Médico quase deitando com a paciente. É interessante. Enfim, queridos, dizendo pra vocês. Olha, eu vou falar pra vocês. Entendi é nada. De toda forma, tendo um seguinte. Tem nada a ver, tá? Real, na realidade, se algum dia vocês forem pro centro cirúrgico, não é isso que acontece, não é isso que vai acontecer. Nenhum médico vai deitar na cama e vai te abraçar, graças a Deus. Espero vocês serem muito bem atendidos, mas de certa maneira é um universo bastante ilusório esse aqui, né? O paciente, quando acorda de qualquer cirurgia, mais uma cirurgia. Pelo visto aqui o paciente quase morreu, mas horas depois estava maquiada, deitada ali na cama, conversando, entendendo absolutamente tudo. Não existe a menor possibilidade. O paciente, inclusive, no primeiro dia de cirurgia, quase toda cirurgia, por conta da medicação anestésica, ele não lembra nada, não lembra de nada do que fala, porque algumas medicações dão o que a gente chama de amnésia, né? Por conta da anestesia mesmo. Então, às vezes, o paciente ele conversou tudo e tal, falou, depois que acordou, no outro dia não vai lembrar, porque, de fato, tem amnésia ali das medicações. Ainda mais nesse nível de consciência conversando, tudo. Não é assim. De toda forma, vale, né, pra gente entender que não tem nada a ver. Valeu, meus queridos e futuros pacientes, escreva aí nos comentários se vocês têm alguma dúvida sobre esse universo de Grey's Anatomy, mas seria maravilhoso, né? Se fosse que maravilhoso são algumas coisas, né? Se fosse assim, mas não é assim. Vocês acordam um pouquinho diferente. Eu fui.